Cacalacs. Eu gosto de ser falando, ó. Cacalacs é. Cacalacs, Dagadais. Dagadais, me tem junto, sim. É, me dá um pouco, não tem nem isso aí. Vamos lá, você é creator. Tudo é vídeo, não, que eu começo, tá ligado? 2, 3 pipi ainda sobre o online. Então, olha quanto hot mesmo, não grava e banda só. Não grava quando ainda o Zin. Ei, perception is a lot. Não. Dobre, dobre, só. Não. Se tá bell housing só, I'm good. Se não, fuck up. Se não, fuck up. So the FPV life. FPV life, you break shit. Yeah, one flight. Boom. No, those are King Kongs? Yeah, King Kong 54. King Kong is cool. Yeah, Kong Jamo. Criamo. Sweden, no? Criamo, fuck man. Yeah. Say something to busca water. Oh, the hand that I am. Cyclone, 46, 50-46. I'm a team. Ja, gewoon met de keer dat je hele raas gaat vloeren. Maar side collision... Maar hij laat kijken aan mij voor die kinderen van kiel. Ga je 10 meter halen? Wat? Serio? Mijn zo'n koe kan die aan de foto. Maar neem ik dat je zo'n koe. Het is een... Kijk. Weer een logo gewoon. Maar neem ik toch gewoon binnen je... Maar neem ik haar zo'n tjoekoe. Het is gewoon weer een logo. Bien, Bob. Ai, ai, corrida em voodoo. Não compreendi de como que sempre para mim quatro não tudo e nada em voodoo e Bernardo. Está a dizer, mas também está sendo um ritual. Dá um tom de heavy metal para trás de com ritual. Together.
watch her flutter.